Mas como é que pode acontecer uma coisa assim tão séria, tão grave? E nem eu, nem Larinha ficamos sabendo de nada. Eles eram muito jovens, papai. Mas nós não soubemos de nada. E é até bom que Larinha não tivesse sabido na ocasião. Imagina um aborto. Era capaz a sua mãe ter morrido de susto, de vergonha. Uma palavra que ela... Pra ela era um palavrão, ela nem ousava pronunciar essa palavra. Já tem muito tempo, pai. No momento, nós não tínhamos outra solução. E a solução era essa, era matar? Era cometer um homicídio? Pai, veja bem. O Jorge me contou. Aliás, só o Jorge não, os dois, ele e a Sandra. Eles me procuraram desesperados, eles não sabiam o que fazer. Nós éramos os três mais jovens. A gente tinha que se unir. Então, nós decidimos não contar nada para nenhum dos outros irmãos. Era um segredo só nosso. A gente tinha medo que se vocês soubessem, vocês iam tentar impedir. Ou então, se não conseguissem impedir, iam contar pro papai e pra mamãe. E agora, Jorge? Como é que você vai se compor com essa moça? Essa moça que você trouxe aqui ontem à noite para apresentá-la à família. Imagina o que ela deve estar pensando da nossa família. Que vergonha. Muito bem, eu já sei de tudo. E agora, o que esperam que eu faça? Bom, pai, nós queremos a Sandra fora daqui. Te contar, os olhos já não podem ver coisas que só o coração pode entender. Bom dia, Sônia. Alguém me ligou? Não, senhora. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Sabe o que o Luciano me falou ontem? Não. Que vai me levar pra dançar. Olha, que ótima ideia. Uma vez ele começou a me ensinar a salsa, que é uma dança muito bonita, bem coreografada. Eu aprendi razoavelmente bem, mas depois eu parei. Não tive mais tempo. Aí ontem ele voltou com essa novidade outra vez. Não, não se esqueça de me convidar, hein? Eu não perco isso por nada nesse mundo. Vai deixar que eu não esqueço, não. Vai rir às minhas custas, não é? Te conheço. Eu? Já volto, Sônia.